Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera. Vamos continuar com a nossa guerra religiosa aqui, que não tá dando nem pra suar, tá? Deixa eu só ver como Portugal... Portugal já quer meio que se entregar, né? O cara já tá achando ruim. Concede o Caribe? Isso aqui também? Isso aqui também? É isso que eu quero, Portugal. Se você me entregando isso aí, tá ótimo, ok. Quase lá, né? Beleza, vamos continuar a siege aí, então. E eu preciso que essa siege aqui também caia de Aragão, tá? Pra eu... pegar o exército deles aqui. Meu exército tá babando aqui pra chegar no exército de Aragão. Eu não quero nada disso aqui. Ganhar 10 de Liber Desire. Não, não quero. Oh, God. Prestígio, vai. Tanto faz, whatever. Ok, core feito. Gel. Gel quer fazer... Bom, desde que eu não faça concessões, tá ótimo. Então... Não, não, não. Cadê? Eu... Você, na verdade, é o seguinte. Você vai me dar grana, você vai me dar... Você vai fazer Force Religion e você vai me dar o R Parente. Vou fazer Force Religion em todo mundo aqui, galera. É tipo, em todo mundo. Aí, Friesland, mesma coisa. Grana. Não consigo fazer Force Religion em você? Sério? Uau. Então tá bom. Então... Fica morrendo aí mais um tempo. É você, Oldeburg. Force Religion. Não Strength. Não, não. War Happy. Grana. Tchau. Maravilhoso. Unhalt. Mesma coisa. Não Strength. Isso aqui. E. Cadê Force Religion? Pera aí. Você é um fucking católico que entrou do lado errado da guerra, é isso? Merece morrer, cara, de verdade. Aliança, aliança. Vou quebrar todas as suas alianças pra que ataquem em breve, tá? É isso aí, tchau. Sai da guerra. Thank you. Pra esse cara aqui agora, Meningen. É você. Force Religion. War Reparation, grana. Sério? Bom, deu um pouco menos de grana. Pronto, tchau. Maravilhoso. Agora você. Baden. Force Religion nele vai ser um pouco mais caro. É, mas deu. Quer dar grana. Vai dar War Happy então. Vai sofrer mais um mês. Manto, a mesma coisa. Force Religion. Hello, hello! Seja bem-vindo, senhor Yuri. Obrigado pelo follow, meu querido. Caiu? Ainda não, né? Isso aqui. Também não. Fala sério. Vê como é que tá essa zoeira aqui. Aqui em cima. Nada. Aqui tá tranquilo. Aqui tá tranquilo. Nobres aqui não é legal. Ei, Aragão. E aí? Haha! Quem disse que o cara não iria se entregar? Eu nem fiz siege. É, quer saber? Vou judiar de você agora, Aragão. Vou judiar, porque eu vou fazer essa siege aqui. Eu vou acabar com seus exércitos. Você vai me entregar mais território. Não território, mas você vai me entregar mais coisas, tá? Você vai me entregar, não tem jeito. Ô, Alce, você já quer sair da guerra? Sai da guerra, vai. Paz em branco com a Alce, ok. Era o que nós queríamos mesmo. Perfeito. A Alce é católica, maravilhoso. Os Otodurps, nós vamos ter que dar uma mão pros caras aqui, né? Eventualmente, nós vamos ter que dar uma mão pros caras. E a Dinamarca, eu vou acabar pedindo territórios dela. Mas tá tranquilo. Tá controlado isso aí. E aí, ô Baden? Tá todo mundo abandonando a guerra. E aí? Vai ficar de gracinha? Quero... Não. Quero que isso aqui caia. Opa, aqui caiu, perfeito. Pra cá. E aí, Portugal? Ainda não? Ok. Que problema, a gente faz siege. Faz siege e a gente te bloqueia, inclusive, enquanto isso. Vou deixar esse bloqueio aqui mesmo. Isso aqui caia. Come on. Come on. 28%. Ah! Que droga, meu! Especificamente, o que é? Fábio... What?
Coisa aleatória. Rodolfo, obrigado pela carta de fã-clube, meu querido. Bem-vindo ao baronato. Mais que eu posso tirar em Friesland, e aí? Resolveu se entregar já ou não? Ainda não, né? Ok. Provavelmente ele tem exército andando por aí, ele tá de graça. Monster, mesma coisa, meu querido. Grana, Corrap, não Street Trade, mas Force Religion. E é isso, tchau. Deveria estar farmando prestígio. Agora que eu vi que meu prestígio tá baixo. Mas, ok. Uma guerra aqui em Luca. Mas eu quero aqui também, viu? Tô nem aí pra você. Tô fazendo com o doce, agora eu quero ali. Ganhar uma estabilidade? Opa, eu gosto disso. Mas, na verdade, eu vou dar um boost. Ganhar mais um, perfeito. Eu adoraria investir isso aqui, mas 5 pontos a gente consegue investir mais. Ter mais chances ainda, certo? Yep. Maravilhoso. Quantos pontos eu tenho? 21, ok. Vai, 42. Ok, normalmente. Agora pega esses malditos aqui. Eu tenho... Cara do moral tá aqui, ok? Vamos passar o carro. Só passa o carro, meu querido. Ah, é montanha. E daí? Não interessa. Interessa sim, interessa sim. Arrependi. Tava brincando. Aragão, você é brabo demais. Deixa isso pra lá. Me dá só esse território aí, é nóis. Agressiva. Bem agressiva, diga-se de passagem. Mas ok, 298 pontos que eu vou gastar. Eu vou querer e eu vou querer justamente por causa do controle aqui do Trade Node, galera. Igual eu falei pra vocês já. Eu vou querer e vou querer principalmente por causa do controle do Trade Node. Pensa no Aragão brabo, bicho. Vocês viram isso? Qual o objetivo dele hoje? Acabar com a guerra religiosa aqui. Tá. Portugal. Ainda não. Aqui é um... nível 1. Nem vou gastar pontos ali, não. Tô com medo desses caras. O quê? Ah, colônia? Ok. Vamos começar a colonizar lá o Alasca agora então, galera. Cadê? French Louisiana. Esse aqui, tá? Em homenagem. Quer dizer, um segundo, galera. Sérgio Coral. Perfeito. Sérgio Coral acabou de dar spawn aqui na French Louisiana. Queria declarar essas guerras aqui. Ei, eu não justifiquei guerra em você, não acredito. Fiquei nesse cara, mas não justifiquei em você. Fiquei em você também. Ok. Eu quero dar embrace? Não ainda. Not yet. Tá bom, tirei a Áustria, tirei você, peguei tudo que eu queria. Deixa eu deletar esse forte aqui. Perfeito. Isso que eu tô fazendo porta bem. E agora é Portugal mesmo. Tem que cuidar de Portugal. E daí eu vou brincar com a... What? Não! Não, meu cara tinha vivido eterno. Será que esse... Olha o meu rei aqui. O cara tem 64 anos. Será que vai dar certo isso ou não? Ei, Boêmia. Come on, man. Alliance. E Royal Marriage. Você tá sem herdeiro mesmo? Eu também tô. É nóis. Tamo junto. Pera. The House Valois. Ok. Ah, 333. É um bordeiro. Bordeiro. Deixa eu colocar o último cara que falou no chat aqui. Pra mim, o último cara que falou no chat foi o senhor Fábio Siqueira. Marriage, whatever. É isso. É nóis.
Então agora eu tenho um herdeiro de 0 anos. Oh, God. Eu tenho que refazer todos os meus Royal Marriages agora. Saco, hein? Polônia. Eu não tenho diplomatas. Queria voltar, por favor. Thank you. Na verdade, vou começar a pensar em derrubar a dona Dinamarca aqui. Primeiro você tem que pisar em um território meu, por favor. Daí você vai lá pra dona Dinamarca, tá? Tirar a Dinamarca primeiro e daí, por último, a Rússia, né? Sobrando pouca gente aí, meu querido. A coisa tá ficando feia. Deixa eu ver uma coisa aqui. Baden, você já quer se entregar ou não? Fiz Global Settler? Sério? Porcaria. Ei, Boêmia. Royal Marriage. Dia 13. Uso. Tomara que a minha dinastia entre aqui. Nós sejamos felizes para sempre. Acho que ele vai apanhar feio aqui. Teve 7 heavy ships do lado dele, mas ele não tem flagship dessa vez. Então, tchau pra ele. Flagship simplesmente tá a coisa mais roubada do universo aqui. Não tem. E aí, Portugal? How you doing, bro? Ah, agora você quer se entregar. Ok, né? Bendito, né? Bendito. Grana. Então, é War Reparations e grana. Ok. Obrigado, Portugal. Pode continuar colonizando aí, que é nóis, né? Pode continuar colonizando, que é nóis. Pegar todos esses exércitos, trazer pra cá. Por favor, perfeito. E vamos tirar Baden aqui. Tchau, Portugal, passar bem. Igual eu falei, continua colonizando, que é nóis. Cara, Baden ainda não quer se entregar, what the fuck? E você? Você agora se entrega, né? Da grana. Um pouco menos. Um pouco menos. Tudo então. Você tá me dando War Reparations? Não. Então me dá. Qual o problema desse cara? Fala sério. Você é Saxon e você é Nuremberg. Grana. Rap. Force Religion. Whatever. Não vou ficar brigando perto de 50 ducatos aqui desse cara. Até mais, seu Mitauro. Tamo junto, meu querido. Obrigado pela participação aí na live. Esse cara aqui também, Urbino. Urbino. Mesma coisa, War Reparations. Force Religion, grana. Tchau. Galera, eu quero até ver quanto de grana eu tô fazendo aqui agora. 17 fucking ducatos. Uou. Caramba, 17 ducatos é muita coisa. 17 ducatos aqui é muita coisa, galera. Uau. Deixa eu colocar a Boêmia aqui como interesse. Quero saber tudo que acontece nela. Assim como eu quero saber de Brandeburgo também. Pode ser que nós façamos uma PU aqui com Brandeburgo, né? Royal Marriage. Vem aqui, ó. Ei, você. Mão ferrada. For Reparations. Não Institute. Force Religion e grana. Tchau. Cara, eu tô esquecendo de farmar pontos. Farmar pontos de prestígio. Falei isso mais de uma vez e continuo esquecendo.
Tá. Mecklenburg. Grana. Ou você não quer se entregar nem só com grana? Ok. Bom, então você ainda vai sofrer um pouquinho mais. Type Coast Modifier. Okay. E esse cara que morrer? É, guerra de sucessão contando comigo. Ou tem que dar uma ajuda aqui pra Suécia urgentemente. Os caras estão sofrendo. Eu não quero lidar exatamente com os. Oh, por que raios de motivo? Ah, por causa desse fucking forte aqui. O cara que tem 2 de siege? Não. Eu deveria estar usando um cara com 2 de siege aqui. Okay. Ah, quantos líderes acima eu tenho? 3 líderes acima. Vou jogar alguns foras aqui. Ah, você é meio inútil. É, tchau, apesar de você ter siege lá, mas você é bem inútil. É, esse cara aqui é terrível. Terrível. É. Vou ficar com um acima. Ok. 150k? O quê? Acabou? Beleza. Agora sim eu vou lá pra cima. Eu não queria. Bom, já foi. Enfrentei isso aqui completamente sem querer. Mecklenburg, come on, man. Ainda não quer se entregar. Ok. Pode vir. Pode vir que eu tô. Que é eu. Tamo junto. Só vim. Volta onde? Depois a gente dá um jeito disso aí. Por que que você foi sozinho, seu ameba? Seu ameba. O cara da moral for arms aqui, né? Provavelmente eu tenho bem mais moral do que esses caras. Já a gente. Uou, revolta protestante ali. É, aquilo ali. Cuidar rapidinho. Cara que é um forte nível 1. E aí, o Friesland? Que tal você se entregar? Quero grana agora. Ah, agora você resolveu se entregar. Pera. Você tem. Esse lugar aqui que muito me interessa. Manda no trade node daqui, quer saber? Friesland. Quero grana não, quero esse lugar. Tá tranquilo em relação à expansão agressiva por enquanto. Que é reformado, né? Dá um jeito ali. Olha a quantidade de exército desses caras. Meu Deus do céu. Os Otos apanhando aqui infinito. Boêmia. O que é aquilo ali? Um Bremen, não quero Boêmia. Que é fucking Boêmia? Ok, Boêmia. Talvez aqui em Boêmia também. Esquece isso aqui, vai pra lá, vai. Não, revolta aqui é ruim. Volta ali por enquanto, eu não posso cuidar. Deus, invasão. Invasão na Dinamarca aqui. Tem Holsten, tem alguns lugares aqui que seria interessante pegar. Principalmente pegar e entregar pra Suécia. Pra Suécia ganhar dinheiro. Alguém cuida dessa reforma protestante aí, por favor? Como minha corrupção tá crescendo? Overextension eu tenho. Uou! Overextension pra caramba, inclusive. Ah. Queria fazer core nessas coisas.
Fazer core em tudo pra que... São pontos mais, ok. Então quase em tudo, né? Não deu pra fazer em tudo. A ideia era fazer em tudo pra que quando essa nação colonial surgisse, ela já surgisse... Oh, crap, eu queimei sem querer. Completamente sem querer, galera. Completamente sem querer. Queria colocar aquele cara ali pra ficar brigando com o Rest. Só isso. Quero que Valência pra... É, isso aqui caiu. Você nem tem mais fortes aqui, certo? Opa. Não, Marcos, você quer se entregar? Quer, né? Queria. É, não. Vamos pegar só isso aqui, grana mesmo, e é isso. E vamos ajudar meus amigos aqui, porque a coisa tá feia. O militar me deixou. Revolta aqui, oh god. Cuidar dessas revoltas aqui antes que a coisa fique pior. Deixa eu colocar um cara aqui andar rápido. Oh god. Olá, mais um general ali que a coisa sumiu. Esse assim, oi, boa noite, boa live. Olá, senhor Rafael, tudo bem? Tchau, vou dormir. Não, não se vá, meu querido. Pera aí, amizade. Bom, galera, eu vou encerrar esse episódio, tá? Eu vou encerrar. Foi mais fácil do que eu imaginava, de verdade. Praticamente sobrou a Rússia lá do outro lado. Meu nome é Waka, como sempre foi um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço, até mais, tchau, tchau.